Cinco armas que você não pode deixar de usar para vencer essa batalha final. Eu creio que eu já falei disso nos rosários. Primeiro, faz assim comigo: Bíblia todos os dias, Santa Missa todos os domingos, Santa Missa todos os domingos, se possível todos os dias, se possível todos os dias. Irmão, irmã, se você pode ir na missa todo dia, vá. Se você pode ir na missa todo dia, vá. Vá, vá para a missa todo dia. Dentro da missa, adoração ao Santíssimo Sacramento. Amém? Terceiro, jejum toda a semana. Jejum toda a semana. E o que eu estou falando aqui, todo mundo aqui pode fazer, tá? Já assustou, já? Confissão mensal. Confissão. Ixi, padre, tem 10 anos que eu não me confesso. Vá arrumar sua vida. Vá resolver sua vida. Confissão mensal. Rosário todos os dias. Vocês decoraram? Primeiro, eu quero ver vocês, vai. Primeiro, todos os dias. Segundo, missa ao menos todos os domingos. Terceiro, jejum toda a semana. Quarto, confissão mensal. Quinto, rosário todo dia.